poucas pessoas têm disposição para cair dentro, né? Bom, eu sou um cara disciplinado, eu sou um cara determinado, eu sempre tenho meta. Então, por exemplo, eu sou casado com a Marisa há 34 anos, desde que a gente casou, a gente criou um hábito de acordar e ir para a academia. Isso era às 6 da manhã, 7 da manhã, às vezes 8, às vezes 9, às vezes 11, né? Então a gente acorda, vai para a academia, acorda, vai para a academia. E assim são. Já fui para a academia com dor de cabeça, já fui para a academia, eu tinha tirado o dente e nem tô lá que tirou, que não podia fazer, eu tô lá fazendo, o dentista falou, ó, você não pode malhar olho. Eu falei, mano, agora já foi, já tô acabando, né? Aí tirei uns pontos aqui, que tinha um câncerzinho de pele, aí tirei, e aí, ó, não pode mais, já foi, já malhei. Então a gente precisa fazer a nossa parte. Então o problema é que todo mundo quer terceirizar tudo. Ai, Deus tem que fazer tudo, Deus faz isso pra mim, Deus me dá força, Deus me dá alegria, Deus me dá não sei o que, Deus me dá... Gente, dá, ó, deixa eu contar, se eu fosse Deus, eu falei assim, gente, que saco, né? Esse pessoal fica pedindo o tempo todo, né? E é, se você reparar, 90% das suas orações, poxa vida, 10%, 1% é gratidão e 99% é petição. Eu preciso, eu preciso, eu preciso, eu preciso, eu preciso. E o obrigado, valeu, Deus, tu és um amor, tu és maravilhoso, o Senhor é fantástico. E aí vai aqui alguns conselhos que Salomão, no ápice da sua sabedoria, escreveu em Provérbios 12, 25. O coração ansioso deprime o homem. Ou seja, o cara fica para baixo. Mas uma palavra bondosa o anima. Bom, lição número 1. Cuidado com o que você tem andado. Nós somos mais cercados por pessoas que trazem palavras amargas. Pô, comprei um carro novo. Pô, amigo meu, teve um carro igualzinho o teu, foi roubado semana passada. Né? Eu vou fazer tal cirurgia. Pô, o tio do amigo meu morreu fazendo essa cirurgia. São as pessoas que nos cercam. Em vez de nos trazer paz, nos traz mais ansiedade. Então, primeiro, faça sempre uso de palavras bondosas. E Provérbios 17, 22 diz, o coração bem disposto, ou seja, né, ali com garra, raça, é um remédio eficiente, mas o espírito oprimido resseca os ossos. E eu queria que você avaliasse a sua vida. Como é que está o teu coração? Um coração bem disposto ou aquele coração lamentador, lamurioso, pessimista? Ah, meu Deus, eu acho que não vai. Para com isso. Que você tenha um coração bondoso e que você faça uso de palavras bondosas. Igual um alerta, sobe a régua das suas amizades. Procure andar com pessoas que sejam melhores que você, pessoas que sejam mais crentes que você, pessoas que sejam mais de Deus do que você, para que você possa subir o padrão do relacionamento com Deus. Porque quanto mais de Deus você tiver, mais calma, mais paz, mais segurança e certeza do agir dele. Pergunta simples, qual é o lugar e o papel que Deus ocupa na sua vida? Ele é um figurante ou ele é o protagonista?